aí, galerinha, aqui quem fala é o Sargento. Tô trazendo pra vocês um vídeo, uma gameplay, primeira gameplay do Sargento no Star Wars Battlefront Multiplayer. Beleza, galerinha? Aqui eu já... Deixa eu ver aqui uma arma. Como é que eu escolho a arma? Ah, aqui, ó. Nossa, não dá um dano. Caramba. Começou a peleia. Temos companhia! Muito bem, leve a luta até os Imperiais. Pegar eles pelo lado aqui, ó. Lembrando, né, gente, que a net do sargento não é das mais top. Então esses travadinhos às vezes que acontecem não é por causa do jogo. Não é por causa do jogo, é por causa da minha net. Cara, esse jogo tá demais, velho. Esse jogo tá demais, tá muito massa. Ah, merda. Pô, nossa, eu tenho uma granada. Ah, pior, tem menos R1 ali. Vamos ver como é que funciona. Ô, lag da porra. Estamos com a vantagem. Chegamos à metade do caminho. Acabando!
coisa explosiva, tem que pegar esse negócio, é bom, né? A mecânica do negócio. Eu vejo aqui a, deixa eu ver, a pontuação. 10/10. Aquele L1 ali. Isso eu vou ter que ver depois com calma. Era tanto tempo que eu fiz isso. Aguente só mais um pouco. Ah! Aí, o sargento deu umas nubadas no final, mas tá bom. Tá bom pras primeiras, um a menos ainda. Vale o trabalho em equipe. É isso aí, galera, o sargento vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado, é muito bacana esse modo de jogo. Tô muito ansioso pra jogar os outros, à medida que o sargento vai
aprendendo aí as linhas, eu vou fazendo novos jogos, beleza? Então tá, pessoal, é isso aí. Um abraço, valeu e fui!